primeiras horas de uma noite estrelada têm uma beleza particular, um misto de tonalidades no céu. O azul claro vai concedendo espaço ao azul profundo. O azul escuro concede lugar à escuridão, que por sua vez possibilita que uma motociclista sonhadora olhe para cima na estrada e perceba a queda livre de um corpo celeste ao penetrar a atmosfera terrestre. Não vejo estrela cadentes com frequência, embora sempre dê oportunidade a elas, porque o céu noturno sempre me atraiu. Tanto é que uma taça de vinho e uma cadeira na rua basta para fazer a minha noite. Apesar disso, viajar de moto durante a noite não é a minha preferência. E pensando bem, nem poderia. Afinal, a maior parte das estradas daqui da região não são duplicadas. E o caráter rústico, que durante o dia carrega um certo charme, durante a noite traz um certo desconforto e insegurança diante da possibilidade do surgimento de algum animal a qualquer instante. Só que ao mesmo tempo, também não dá para negar que é magnífica a sensação de olhar para os lados e se perceber no meio da completa escuridão. Apenas você e a sua moto. Olhar para o céu e ver a infinidade de estrelas. É um momento pelo qual se vale a pena viver e morrer. Nesse dia em que eu vi a estrela cadente, eu estava em uma parte bastante inóspita da estrada, que liga Rio Grande a Santa Vitória do Palmar. Mas a escuridão não me assustava, nem mesmo a ideia de que poderia dar algum problema com a câmera do pneu novamente, já que eu recém tinha retirado a moto da borracharia, que por sorte eu encontrei aberta no meio da capilha um domingo à tarde. Uma parte de mim confia muito na vida, quase que cegamente e irracionalmente, porque acredita que as coisas se ajeitam de uma forma ou de outra, cedo ou tarde. Que não vale gastar energias preocupando demais. É a parte de mim que olha para o céu estrelado, é o pé na lua. Mas tem outra parte que não desgruda o pé do chão e caminha sempre no território da racionalidade, se esforçando bastante para deliberar racionalmente e não se preocupar. Constatando que perdemos muitos bons momentos antecipando dores incertas. É claro que, ao dizer isso, poderíamos chamar os filósofos estoicos para essa conversa. Mas hoje nós vamos deixar a filosofia grega para lá e ficar com as frases de bar, tipo aquela que o senhorzinho diria ao ver perdida a partida de bilhar. É aquela história de que, se algo não tem solução, solucionado está. E se tem alguma solução, por que se preocupar? Tem solução. Mas é evidente que a solução não é a preocupação, mas sim definir os passos necessários para chegar até a solução e fazer uma coisa de cada vez até que se alcance. Claro que não é tão simples, mas é uma forma de não permitir que o ruim estrague o bom. Nessa noite estrelada na estrada, o sentimento de paz e abertura para o mundo ganhou o espaço. Sentia que aquele era o único lugar que eu poderia estar naquele momento. É quando nos sentimos tão profundamente conectados com o agora, que o depois deixa provisoriamente de importar. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, considere se inscrever no canal, deixar um like, um comentário, me seguir pelo Instagram ou Facebook do Relato de Motocicleta. Estou esperando vocês por lá também. E dito isso, até o próximo.